nome é Anselmo Correia. Gustavo Fernandes. Pedro Miller. Jano Belo. Flávio Costa. Bruno Santos. Danilo Costa. Beto Fernandes. Sou conhecido como Mineirinho. Pedro Henrique. Marco Polo. Renan Rocha. Raoni Monteiro. Vitor Ribas. Marcelo Trequinho. Angela Silva. Rui Costa. Wilson Nora. Sou baiano de Ilhéus. Sou de João Pessoa. Natal. São Francisco do Sul. Sou local de Taquatiara, Niterói. Sou surfista da Praia Grande. Florianópolis. Sou de Cabo Frio, do Rio de Janeiro. Sou local de lugar nenhum. Já uso as pranchas da Wetworks há mais de 10 anos. Já há 7 anos. 12 anos. Há algum tempo, cara. 11 anos. Não lembro direito, acho que desde 99. 3 anos. Há mais de 12 anos. 18 anos. Cara, desde... não sei. Mais ou menos 20 anos que eu faço prancha com o Ricardo Martins, a Wetworks. Tempo pra caramba. A melhor coisa que tem é uma prancha nova, cara. Chega na oficina, tá lá as pranchinhas tão lindas esperando, olhando pra você. Só desce as lágrimas assim quando eu vejo só os foguetes cheirosos. Cheiro de resina pura, eu fico louco. Que nem quando tu compra um carro novo, é que nem quando pega uma prancha nova, que te sai... aquele olho brilhando. Eu já me imagino um pouco, já caindo na água. Quer surfar toda hora.